Boa tarde, pessoal. Olha o nosso coordenador. Pessoal, tudo tá bom? Tudo joia. Eu botei o PDF da aula, Sartu, no site, se mas... eu, eu não... Ficou enorme, né? Eu não, não tinha percebido que quando eu exportei para PDF ficou gigantesco. Aí eu vou ver se eu... Mudo a, a configuração para diminuir a resolução, porque não precisa ter uma resolução tão alta. É, geralmente, quando eu faço isso no, no preview, a resolução cai muito. É. é bom. Vou ver aqui o que consigo, porque ficou muito grande mesmo. O pessoal ainda está chegando. Vamos começar religiosamente, dois minutos atrasado. Começamos ou esperamos, Arthur? Não, um, um minuto, pelo menos. Tá bom. No canto direito do slide, aparece alguma coisa para vocês? Assim, mouse, select, uma barrinha ou não? Aparece, né? Estou tá. vendo o seu ponteiro, não estou vendo mais nada. Assim, como a gente é, é está na sala, né? eu, você, Josi e Amanda, tá. eu vejo uma barrinha com vocês quatro, né? Agora, tá. no Zoom aqui, tem como configurar para ver... É, para deixar só você falando... É, Lucas está dizendo... A tá Ah, entendi, tá. Então, perfeito. É porque fica uma barrinha aqui, mas não está aparecendo. Não. não, acho que isso é só para você, Fred. Tá. Tá, joia. Acho que podemos começar, né? Podemos? Tá bom. Então, vamos lá e respeito ao pessoal que está aqui. Né? Bom, gente, boa tarde. Espero que tenham tido. Um bom final de dia ontem e hoje de manhã, um belo de início. Vamos continuar. Essa é a aula número 3 do nosso curso. Estou né? tendo a honra de dividi-lo com o Roberto. E hoje a gente continua de onde parou, né, da aula passada, e o planejamento é chegar em trabalho e calor quanto. Certo? Vamos ver se a gente consegue chegar nisso. Mas, se vocês tiverem perguntas, não fiquem acanhados ou acanhadas. Né? Eu gostei bastante, da dinâmica da aula passada muito boa. Então, vamos. Por mim, a gente continua dessa maneira. A Josi está aqui para nos ajudar. Então, pessoal, parte 2, né? a volta dos que não foram vamos então continuar esse link né? essa conexão entre termodinâmica e informação certo então um passo atrás se eu conseguir aqui como eu estou com essa bolinha aqui, eu ainda estou aprendendo um passo atrás e a gente estava um, na discussão do demônio de Maxwell como uh, Charles Bennett percebeu a solução para o paradoxo, porque havia um, um paradoxo, uma quebra da segunda lei e ele percebeu que o problema era de que a gente não estava computando, né, acompanhando a mudança, todas as mudanças que estavam ocorrendo no nosso universo físico. E no caso em específico, se a gente está falando de um sistema físico, mesmo esse demônio, mesmo esse problema idealizado, esse agente, né, esse ser inteligente precisa ser físico para termos um universo físico. E aí as implicações são de que os recursos que esse ser tem são limitados, porque os recursos que nós temos disponíveis na natureza são finitos. E aí a história dele acompanhar a dinâmica através de, da, das trajetórias e das velocidades e a requerer ele guardar esta informação e eventualmente como ele tem que continuar isso por um, um número de processos enorme é, ele eventualmente teria que pagar apagar essa memória e isso este ato de apagar ele dado o princípio de Landauer, que hoje a gente vai ver a prova, vai ver as implicações e tudo mais. A gente tem como uma consequência de apagar informação, apagar de maneira irreversível, então o sentido de apagar é um processo que eu não consigo mais saber qual era o estado inicial antes do processo. Esse esse processo de apagar, esse processo físico, a gente vai ver por ser dissipativo, vai descartar KT, onde T é a temperatura, a Ln de 2 como calor. E assim a gente passa a ter a consistência da segunda lei. Então, foi nesse ponto que nós estávamos. E aí eu trouxe o princípio de Landauer né, no finalzinho da aula. Achei que ficou meio corrido, então a gente dá um passo atrás e seguimos aqui até. Importante para refrescar a memória. Então, este princípio nos diz isso, que na média, KTLN de 2 é o que a gente vai precisar desperdiçar, descartar na forma de calor para obter sucesso nesta operação. É interessante perceber que é na média, tá? algumas horas a gente não precisa gastar. Energia, e outras sim. E quando você faz a estatística né, de várias realizações deste processo, então você vê que na média é KTLN de 2. Tá. Naturalmente, isso traz uma pergunta, porque esse é um, um, um limite físico. Né? Então toda vez que você perder, porque apagar de maneira irreversível é perder um bit de informação. Você está desperdiçando esta quantidade de energia, essa quantidade de calor. E vocês sabem, o cientista adora esse tipo de situação. Né? Bom, Será que eu conseguiria, então fazer computação sem apagar a informação? Né? Então, ah, e assim ter uma computação completamente irreversível, né? porque então eu não teria dissipação, eu não teria ignorância, ao longo né, da aplicação do, das portas lógicas do algoritmo que eu desejo para a execução do meu cálculo né, da tarefa computacional que eu desejo. Então, o que a gente vai ver, né, o que já antecipei na aula passada, é de que, sim, esse é um resultado altamente contraintuitivo. Inclusive, ele sofreu preconceito um certo tempo. Ah, numa das biografias do próprio Feynman, é, é, Feynman relata algo desse tipo, né? porque era um resultado muito contraintuitivo. Né? A gente sempre pensa que para executar uma computação a gente precisa gastar energia. Né? Não tem bandejão de graça em lugar nenhum na face da Terra, então, como é que isso se dá? Né? E de fato é possível, dados os recursos, se você tem os recursos e ah, implementa a lógica necessária para a manipulação da informação, que significa você ter um conjunto de portas lógicas necessárias para execução, para transformação da informação durante o processo, você pode fazer a sua computação sem custo energético. Né? e claro pensando que você não vai ter que apagar hora nenhuma porque se na hora se você tiver que apagar a gente tem o limite né, de Landauer que é um limite médio e aí eu comentei com vocês bom então é sempre bom a gente porque nós ficamos muito mimados né a geração com os computadores eletrônicos ficou muito mimado perdeu um, um, uma conexão com como era Feita cálculo de computação mesmo, né? não estou falando também em relembrar como era no, nos tempos do Abaco, né? mas havia um esforço grande para a execução de tarefas computacionais. Que hoje, com o desenvolvimento da eletrônica e a robustez né? impressionante dos dispositivos de semicondutores para execução das tarefas. A gente meio que esqueceu esse aspecto né, de que computação é lógica, é processamento de informação, é manipulação de informação. Então, quando a gente faz computação, a gente concorda em codificar informação. Então, o sistema binário é o escolhido, tá? a gente codifica em registros de zeros e uns, né, como o Roberto já falou na, aula, na primeira aula. E um, as transformações desses bits, né, em zero indo em um, ou, ou permanecendo em zero, um indo em zero, ou permanecendo em um, e assim por diante, é é que faz com uh, que a informação que a gente tinha de origem seja transformada para a obtenção da resposta desejada. E aí, na aula passada. Eu falei isso muito rápido. Eu queria retomar esse aspecto de que os computadores e aí é justo esse tipo de questionamento aqui. Bom, os nossos computadores precisam estar o tempo todo ligados na tomada. Por que isso? Bom, porque os computadores eles têm perdas, né, por as suas conexões né, serem reais. Fisicamente, então, sempre tem perdas, perdas ômicas, e também pelo fato de que a computação implementada né, nesses computadores ela é escolhida de maneira proposital, como sendo utilizando portas lógicas irreversíveis portas que perdem bits de informação durante seu processamento, como portas do tipo end. Tá? Então, uma porta de dois bits tem de entrada dois bits processa e retorna apenas um bit tendo uma perda né uh, irreversível aí para a maioria do, dos resultados uh, de um bit de informação o que não acontece aqui nesse caso tá certo então é possível provar que se eu tiver uma sacola bem grande tipo Lego certo uma estrutura de Lego só com portas do tipo Toffoli certo ou portas do tipo Fredkin, são duas portas lógicas distintas, elas trabalham com três inputs, né? três bits de input e de saída, três bits, porque senão eu teria a perda de informação. Tá? Então eu preservo, há uma conservação de bits de entrada e de saída nos dois casos. Só que elas operam ligeiramente diferentes entre si. Mas o que importa para o nosso curso, que não é um curso de computação, é ter essa noção de que se a gente fizer a composição, pode ser com milhões de portas Toffoli, não importa. Mas se a gente souber fazer as, as composições corretamente, a gente consegue implementar qualquer algoritmo. Então, é, retomando uma pergunta que foi feita na aula passada, de maneira universal. Né? Qualquer algoritmo computacional que a gente possa pensar, a gente consegue implementá-lo utilizando uma dessas duas portas ou a combinação delas. Tá? Então, esse é um aspecto importante né, de lembrar. Ups. E aí teve a provocação, que essa assim, é uma grande provocação, né, de que Principalmente, eu volto a insistir: a nossa geração e a de vocês, principalmente, está muito mimada com a robustez, com o que a eletrônica foi capaz de nos dar né, em termos de poder de processamento, a miniaturização dos dispositivos é algo assombroso é tão assombroso que agora a gente pode falar de computação quântica. Né? Bom, mas vamos chegar já já nisso. E aqui a gente tem o melhor exemplo de que do ponto de vista matemático de é, lógica, a matemática é tudo lógica, ela não está associada com a sua implementação física. Então, a gente pode fazer cálculo usando abacu, usando ah, ah, interruptores de ligar e desligar, Usar transistores, né? voltagem na voltagem, corrente e não corrente. Para a matemática, isso pouco importa. O que importa é o processamento, a implementação do que a gente chama de portas lógicas das operações que vão ser realizadas nos bits, na informação que a gente codificou. E aí o interessante é que, em termos de porta lógica, o que define uma porta lógica é o que é chamado de tabela verdade, em que você tem o input, né? os dados de entrada, e aí o que a porta te retorna. Então, por exemplo, para a porta Toffoli, se os bits de entrada forem 000, ela retorna o 000 também. Se eu pegar, deixa eu botar aqui o laser, se eu pegar, por exemplo, essa entrada 110, ela vai me retornar 111. Então, essa é a tabela verdade dessa operação e, do ponto de vista matemático, é só isso que importa. Então, qualquer implementação física, usando eletrônica ou bolinhas de bilhar e colisões, certo? pouco importa, o que importa é o resultado, a transformação. E, como eu comentei, esse arranjo que está aqui, é, tendo aus, é, ausência de bola representando o bit zero, presença de bola... Representando o bit 1, certo? Se eu tiver a, esse tipo de configuração de paredes, onde essas bolinhas podem fazer as colisões, a gente tem uma implementação física de uma porta de Fredekin, nesse caso, uma porta de Fredekin. Então, vocês vejam que em algumas situações eu tenho colisões, outras não, vai depender né, se eu tenho os bits de entrada, por exemplo, um 1. 1 eu arranjo aqui para ter esta colisão. Se fosse um, zero, essa bolinha passaria direto e assim por diante. Tá? E foi aqui que a gente terminou na aula passada, e eu não queria deixar de trazer esse aspecto muito interessante. Sobre computação reversível. Sim, podemos fazer computação reversível, e aí você pode se perguntar por que então esse computador que eu estou usando agora, ou que qualquer um de vocês esteja usando, não faz uso de computação reversível, só utilizar portas lógicas do tipo Fred Toffoli, portas lógicas reversíveis. E a razão para isso é de que, em geral, Independente da implementação física, o que a gente tem é que computação reversível ela é muito sensível à presença de ruído, certo? Ela é e a sensibilidade significa erro no, na computação, falha no processamento da informação, tá? Então percebam bem que se a gente tiver esse nesse computador de bilhar, se não fosse tudo idealizado e qual é a idealização? Esferas duras, né, bolinhas duras, duras mesmo, sem poder de deformação, as paredes também não se deformam, todas as colisões são elásticas, não há atrito em nenhum momento, nenhum tipo de dissipação ao longo de qualquer que seja a trajetória, ao longo dessa porta. Tá? Então, uma idealização típica de livro-texto, se a gente tiver essa situação, ela funciona 100%. Fidelidade 100%. Mas se a gente tiver já deformações, perdas nas colisões ou atrito na evolução né, na, durante a trajetória, então a gente já pode, já pode acontecer das, das colisões não ocorrerem exatamente como planejado, né, com os ângulos de contato né, bem determinados, e isso vai afetar qual é o resultado que sai aqui. E eu volto a insistir, essa é uma propriedade muito assim, parece algo só de física clássica, só um problema relacionado a esta implementação dessa porta lógica, mas na verdade o que a gente vê é, mesmo utilizando dispositivos semicontores né, tão robustos como a gente conhece, a computação reversível se mostra mais sensível do que a irreversível com relação a presença de ruído e isso é muito importante porque a gente não quer realização é, de computação em que a gente tenha dúvida com relação ao, é, ao resultado tá ah, Josi a gente tem alguma pergunta sobre esse computador alguma coisa relacionada a isso ou eu posso passar olha temos algumas perguntas sim temos quatro perguntas é, vamos lá. A primeira é do Felipe. Ele tá falando o seguinte: no caso do demônio de Maxwell, classicamente posto, ele não seria de maneira geral uma memória acoplada a um detector, os olhos do demônio também acoplada a um motor, os braços do demônio que controlam a porta, de tal forma que o acoplamento/correlações entre essas três componentes do demônio estabelecem um protocolo de atuação do demônio sobre o sistema. Sim, você pode pensar dessa maneira. Ah, perdi quem fez a pergunta, lamento. Vou começar a anotar. Você pode pensar seguinte, nisso. Tudo. Felipe, obrigado. Então, Felipe, sim, você pode. É, realmente, é, o demônio é essa, essa estrutura toda, né, de memória e de ação. Né? Ele tem que reagir de acordo com o que ele está observando. Então, se vem perdão, uma molécula muito, uma partícula muito rápida, ele tem que estar atento para permitir que ela passe para tornar a ah, o, o processo ah, correto, né no, no sentido do que ele planeja, que é deslocar todas as partículas rápidas para um lado e as partículas lentas para o outro. Tá bom? É, Fred, posso sim. falar um pouquinho? Pode sim, Robert. É, eu acho que ele está mais preocupado é que tem mais energia para ser gasta do que somente apagar a memória do demônio e ele está correndo, ah, né? Tem, tá. A, a energia, porque ele você vai você vai colocar motor, braços, sim, sim, entender o, o sistema, né? Então apagar a memória acho que é o mínimo, né, de energia. Tá. Né? Bom, Felipe, é, é beleza, Roberto. Foi bom lembrar isso. Lembre-se o seguinte: quando a gente começou a propor o demônio, é ele é idealizado. Então idealizado, perceba que é o seguinte: a gente não precisa, a gente do ponto de vista de é, propor um problema, e a gente pode supor, do ponto de vista clássico, de que este demônio seria capaz de operar sem a realização de trabalho, de não ter desperdício, perda de energia para a execução de nenhuma dessas tarefas. Eu sei que soa uh, não realístico, não físico. Mas, em princípio, esse tipo de limite é o mesmo do limite de supor que não existe atrito quando eu ponho um bloquinho para descer uma rampa, um plano inclinado. Tá? Conceitualmente, o tipo de dificuldade imposta para a realidade física é a mesma. tá São situações diferentes, mas aprecie esse aspecto. Lá, quando a gente pega e faz estudo de física 1 e assim por diante, de. Uh, Atrito zero, esse tipo de idealização de conceito, de conceituação, de gerar um conceito de um problema físico, ele não é realístico. A gente sabe que isso não é possível, mas mesmo assim, isso não impede de propor o problema. E aqui a gente estava indo, está indo no limite, né? Então, no limite do seguinte: a segunda lei seria quebrada nesse tipo de situação. Por isso, a questão filosófica que eu trouxe antes na discussão. Por esse tipo de aspecto, tinha tanta idealização em cima do demônio, inclusive eh, o termo inteligência, certo? Que fazia com que as pessoas dissessem: isso não tem nenhuma implicação, isso nunca vai existir, isso não acontece, então a minha vida vai seguir sem eu me preocupar em ter essa a resposta para esse problema, tá? Então esse também esse é um ponto também de dificuldade uh, que levou à aceitação de que o problema de Maxwell era um problema com implicação física real. Tá? Obrigado Sartor, esse é um ponto importante. Felipe agradeceu aquele chat e a gente tem uma outra pergunta do Lucas. Quando se diz sem gasto de energia é apenas a computação ao longo do circuito, certo? Tem que ter gasto energia para configurar o estado inicial e para escolher o circuito. Isso, perfeito. Mas pensa o seguinte, Lucas: uma vez que a gente quer fazer uma tradução do português para o chinês, então você montou uma vez o circuito, você montou, e aí diz, Fred, você pode colocar aqui qualquer palavra que eu vou traduzir para você, eu não vou te cobrar então houve o custo vamos dizer assim da montagem do circuito, tá? Mas depois de feito, o que importa é depois de pronto, de que você encontrou esse computador montado, toda vez que você quiser utilizar, ele vai estar uh, disponível sem custo energético. E aí a questão do, da codificação, tá certo? Aí a, a codificação ela também ela está posta no próprio problema. Uma vez que você tem o um registro, então, posto que você tem o um registro, a sua informação, aí tudo segue sem custo. Né? Então, nesse problema do computador da bola de bilhar, há um custo de você dar momento às partículas para elas andarem. Mas, uma vez você tendo o registro, então, você tem a informação, perceba, você tem a informação inicial e você quer transformá-la para a resposta final mudar de sim para o sim em chinês. Então, dado que você tem o registro, esse computador não vai te cobrar nenhum custo para operar. É nesse ponto, Lucas. O Lucas agradeceu no chat e a Beatriz, ela tem uma pergunta em relação ao custo de implementação. Ela quer saber se ele é maior a utilizar as portas Tossey. Não, então não tem custo. Ah, de implementação você diz para construir o dispositivo se essa é a pergunta Beatriz aí depende da implementação física não é isso que traz que impede a indústria o que faz com que a indústria não faça a opção pelas portas reversíveis. Para um, vender para o público computadores uh, utilizando portas reversíveis. Não é isso que afugenta a indústria. Tá? E a última pergunta que a gente tem é do Rodrigo: é, como fica a questão da irreversibilidade em circuitos com flip-flops? A base é de portas lógicas irreversíveis, mas a retroalimentação me confunde nesse sentido. Bom, uh, Rodrigo, eu confesso que aí eu não estou familiarizado com esse tipo de uh, estrutura, então eu não vou saber te responder. Agora, quando há retroalimentação, uh, é, significa, bom, é, falando em linhas gerais, quando há retroalimentação é porque houve um, um processo de observação, de medição e, dependendo do resultado, você faz um chaveamento, uma escolha para correção para um, um determinado caminho de circuito, né? Que os seus dados vão passar. Bom, dependendo, em algumas situações esse tipo de um, protocolo de esquema pede que você apague informação. Alguns não não tem esse tipo de restrição. Mas de novo, como eu não conheço e aí eu estou sendo muito honesto, exatamente o que você está se referindo. Então, eu não vou poder te responder. A gente pode conversar depois. Vou ficar bem interessado em conhecer melhor o que você está trazendo. tá? Se Roberto souber, fique à vontade para falar, Roberto. Eu também não sei, mas... É... Bom, beleza. Então, fica aí, Rodrigo. Mas é, procure, procure a gente que nós... É... Discutiremos e coloquei é. material. E conhecer, talvez um... a expressão flip-flop conheça de outra, outra forma, mas uh, ficarei interessado em conhecer melhor. Tá? Bom, gente, então vamos continuar, tá certo? É importante, então, a gente definir o que é apagar, tá certo? interessante esse nível de detalhamento né porque senão a gente acaba tendo dificuldades conceituais mais à frente então por apagar você pode dizer o seguinte que é o ato de você ter trazer o seu bit de informação para um determinado valor o que a gente chama de valor inicial tá certo uh, o estado fiduciário, e aí, o ponto é o seguinte: se você quer fazer isso, independente de qual seja o o, result, o, o bit de entrada, né, o, o que você tem para apagar, você quer, então, utilizar um único protocolo para poder apagar, certo? Então, a ideia do processo de apagar é com um único protocolo, com uma única ação, você apaga tanto que é zero e tanto que é um. Por que isso? Porque se eu conhecer ah, o estado, se eu sei se ele é zero ou se ele é um, eu posso. Aqui, eu posso. Eu vou. Deixa eu ver aqui. Eu vou tentar insistir com o um, um laserzinho, mas está dando. Um bugzinho aqui. Então, se eu sei de antemão quais são os bits, tá certo? Se eu vou apagar um zero, se eu vou apagar um um, e eu tiver a liberdade de ter não apenas um protocolo, mas dois protocolos, aqui no caso, especial, tá? Ah, perceba o seguinte: que se eu tenho essa opção, eu posso. Para um protocolo zero, para quando eu tenho um bit de, que eu quero apagar, que esteja no estado zero, eu aplico um protocolo para o zero. E quando eu tenho o valor um, eu aplico o protocolo para apagar o um. Notem que eu posso até apagar. Né? Então, apliquei o protocolo e obtive o resultado, vamos dizer, que ah, o ato de apagar vai levar todos os bits para o estado zero, para o bit zero. Tá? A gente pode fazer isso. Mas note que, por saber qual o protocolo que eu apliquei, a essa vinculação né, de eu aplicar um protocolo para determinada entrada de Bit, eu até levei o sistema para um estado único, né, um estado comum, um estado fiduciário, mas percebam que eu sei qual foi o protocolo que eu apliquei. Então, na verdade, eu não apaguei a informação de maneira irreversível, porque se eu sei o protocolo, eu só preciso aplicar de maneira inversa que eu volto ao estado que estava antes. Então, imagine essa a seguinte situação, a gente chega com um hard drive e pede para alguém apagar a informação, tá? Se essa pessoa lê todos os nossos dados, sabe todos os sabe todo o registro, né? Todas as entradas no registro e aplica protocolos, né? É, bem específicos para cada um dos bits de entrada, ele nos devolve. Essa pessoa nos devolve uh, o HD, o HD está zeradinho, né? A gente põe lá, o HD está apagado. Aí você diz, bom, a, a minha informação foi perdida, ninguém vai ter acesso, está seguro. Só que a pessoa com esse protocolo sabendo que aplicou para o primeiro registro para a primeira entrada do registro, um protocolo tal, para a segunda, outro protocolo, ela consegue copiar, né? gerar uma cópia dos seus dados. Então, não houve um processo de apagar de maneira irreversível, que você apagou e você tem a segurança de que ninguém vai conseguir restaurar as informações que estavam antes. Então, num processo de apagar. Né, do que a gente está discutindo aqui, apagar só ocorre quando o processo é completamente irreversível. Ninguém é capaz, tá, de acertar uh, deterministicamente, né? Probabilisticamente sempre tá? Pode ser zero ou um para cada entrada do registro, mas do ponto de vista determinístico, 100% das expectativas, né? De quanto tentar uh, a gente só vai ter isso se for feito de maneira irreversível. Tá? E aí tem algo bacana que é o fato de que isso só é possível, só é possível com dissipação perdendo energia, perdendo informação. Tá? Não é possível a gente ter. Essa a transformação, se não for através de desperdício, de jogar, certo? KTLN de 2 por bit na média uh, para fora. Tá? E esse processo de dissipação faz esse descarte né, de energia na forma de calor, que se reflete como um aumento de entropia no, ups, no universo de Kb, Ln de 2 por bit. Tá? Então, olha, interessante, a gente está trazendo um aspecto de informação, né, de apagar e não ser capaz de restaurar, com coisas termodinâmicas, calor e entropia. Tá? E a prova para isso, eu vou fazer uma prova aqui, ela é mais refinada, só para que vocês vejam ah, como é possível fazer... Ah, mais sofisticado tem provas mais simples mas aqui uh, eu queria trazer para vocês como é que a gente gera um protocolo de uh, para apagar de maneira irreversível tá então só para continuar o tipo de provocação perceba que se eu tiver um sistema, conservativo, por exemplo, um sistema em que uma partícula está submetida, está na presença de um potencial duplo, né, de poço duplo, bistável, que nem aqui, e não há nenhuma outra perda, zero perda. Tá? E, pense, e pense que eu quero apagar a informação, e apagar aqui para mim vai ser levar todos os bits para o estado zero. Então, notem o seguinte, um protocolo nesse desenho aqui de física 1 seria eu aplicar uma força para levá-la até o outro lado do poço, tá certo? Então, aqui eu vou ter que aplicar uma força, realizar trabalho, porque o meu potencial vai atuar contra, né? Então, nessa região aqui, que eu espero que vocês estejam vendo o laser... Ah, eu tenho uma força devido ao potencial que está no sentido positivo de x. Então eu vou ter que, eu, agente externo, aplicar uma força até este ponto. Né? E aí, a partir desse ponto, eu vou ter que inverter o sentido da minha força, porque neste regime de zero até esta posição, a força do potencial, gerada pelo potencial, ela é a favor desse movimento de levar a partícula para. O bit zero. Então, percebam que se o sistema é conservativo, não tem desperdício nenhum, o trabalho que eu, Fred, vou realizar para pegar a minha partícula daqui e trazer até esta posição vai ser nulo. Porque, ops, desculpa, porque na metade do caminho eu Paguei, eu gastei energia na forma de trabalho, eu tive que realizar trabalho para levar a partícula até o topo aqui do morro, vamos dizer assim, até o máximo de potencial, mas depois a partícula me devolve, por conta da ação do potencial, a mesma quantidade de energia na forma de trabalho e ficam elas por elas. Tá? Então veja a beleza né? de que realmente se você só tiver forças conservativas, se você não tiver esse elemento de dissipação, de perda de energia na forma de calor, você não consegue gerar um protocolo que a, a, apague tá? no meu problema. Certo? E aí, bom, qual é o tipo aqui então de análise? Então, a análise inicial é, eu vou supor que o meu sistema né? Isso que está posto aqui é uma partícula sujeita a esse potencial, certo? simétrico, tudo bonitinho. Ela está em equilíbrio térmico com o banho. Então, beta, que é o inverso da temperatura, é 1 sobre KBT. Tá? Então eu tenho, para poder ter o protocolo de apagar, eu vou ter que ter esse sistema aqui, que eu estou uh, circulando, ok? mais um banho, né, mais algo que vá trocar energia com o meu sistema na forma de calor, certo? E aí então eu caio numa descrição estatística de ensemble canônico, tá certo? E se eu imagino que no início eu tenho um equilíbrio térmico, as distribuições que eu vou observar, certo? São dadas pelos pesos de Boltzmann, né? Como dizer aqui é a função de partição de tanto para a partícula e ZB para o banho, né? para o, o ambiente. Certo? E aí, o ato de apagar aqui, então, aqui é o contrário, eu estou pensando que apagar vai ser trazer todas as minhas partículas para o bit 1. Então, eu quero que o meu protocolo, e aí a análise dessa pessoa aqui foi muito boa porque ela em geral não importa qual é o protocolo ela só importa qual, a, a, as distribuições iniciais e final né? inicial e final do meu problema e a distribuição final ela é pensada de que ninguém está ocupando o bit zero tá então por isso, eu não tenho nenhuma probabilidade de encontrar minha partícula nessa região do domínio. Tá? E eu fiquei com todo o resto, todas as probabilidades só voltadas, as chances de encontrar a minha partícula apenas no bit que eu queria, que eu escolhi como aquele bit é, é, fiduciário, né? aquele bit de reset, de apagar. Tá? Então, isso do ponto de vista de mecânica estatística significa que o estado final da nossa partícula em equilíbrio térmico com o banho vai ter esse tipo de distribuição, tá certo? Novamente volta-se a ter uma distribuição atingida o equilíbrio, né? uma distribuição com pesos de Boltzmann, tá? e o banho, esse ambiente, também vai estar reequilibrado vai ter ah, aquela distribuição e aí agora é só uma questão de matemática a ideia aqui não é que vocês consigam acompanhar todos os passos aqui mas que vocês observarem que de maneira esperta tem os estados o estado inicial e o estado final a gente e o processo né o resultado o processo é trazer Todas as minhas partículas para esse lado, porque aí eu considerei que eu apaguei a informação. E tá? ah, vocês sacarem, perceberem que, de, com manipulação matemática, a gente consegue, tendo as distribuições inicial e final, consegue chegar no resultado que eu vou mostrar para vocês. Então, para isso, eu defino ah, né, a autora desse trabalho definiu esta variável. Então, percebam, tem logaritmo da distribuição final para partícula, o logaritmo da distribuição inicial tá? para partícula e mais um termo aqui extra de calor. Né? Porque é pensado que esse banho só troca energia com o sistema na forma de calor. Tá? Então, eu venho aqui, defino. Sou o pai da criança, aqui no caso ela é a mãe da criança, ela definiu essa variável. E o que ela fez foi um cálculo típico de mecânica estatística, típico de termodinâmica estatística, tá? que é o valor médio da exponencial desta variável. E aí o ponto é o porquê do valor médio, já já por é, Porquê a exponencial já já vocês vão ver, mas então. Aqui é os fins justificam os meios, no sentido de que a definição dessa variável se mostra justificada para a obtenção do resultado. Então, quem já teve uma, um treinamento mínimo de mecânica de estatística sabe então, que esta operação que a gente está fazendo aqui, este cálculo, é o um valor médio da, da função exponencial do negativo da variável que a gente definiu na distribuição inicial. Certo? Então, esse é o Professor, valor médio dessa variável. Oi, Josi. Professor, a gente tem uma pergunta aqui. É do Vitor. Se ao invés de realizar um protocolo padrão para apagar os bits, nós mudássemos cada bit para um outro aleatório, isso também poderia ser considerado como apagar a informação? Sim, mas aí você tem que ter o um gerador aleatório né? e você tem que escrever em cima do que você tinha antes e perceba escrever em cima do que tinha antes significa apagar o que você tinha antes porque veja se eu mudo de zero para um e sei que mudei naquele registro eu não apaguei porque eu volto lá e inverto então note que apagar exige isso que é, esse processo de ter não ter mais acesso à informação originária vai forçar que você tenha que implementar um protocolo que localmente para cada uma das entradas do registro execute o ato de apagar, tá? Então você pode ter sorteio aleatório, isso pode não custar nada, mas quando você for escrever de alguma maneira você vai ter que apagar a informação de que você escreveu naquele naquela entrada daquele registro, tá? Um determinado valor, porque se você mantiver isso na memória se você mantiver esse, esse, é, esta informação de que você foi lá e flipou um dos bits, isso significa que a informação ainda está presente, que alguém pode restaurá-la. Tá joia? Bacana? Então, percebam, aqui é um cálculo típico, assim, de... de poderia ser de prova de um, mecânica estatística. Eu tenho... Uma distribuição inicial, eu quero um valor médio, um valor esperado de uma determinada variável. Eu concordo que esta variável não é das mais familiares, mas o ponto é o que a gente quer fazer. Então, perceba: o gama, essa nova variável, tem é, logaritmos das distribuições final e inicial. Né? Então, obviamente, isso daqui é o logaritmo das razões, né, da distribuição inicial pela final, e a exponencial do logaritmo é simplesmente o argumento do logaritmo. Então, a sacada de, dessa autora aqui foi ter, neste gama, elementos, então, aqui está a fração que eu comentei para vocês, que veio lá dos logaritmos, de tal maneira que cortasse. Os ROIs iniciais aqui, tá certo? E a gente tivesse, então, esse tipo de uh, resultado. Então, foi construído à mão para ter o um cancelamento, vai cancelando, cancelando. Aqui eu substituí o ROB pelo que a gente conhecia, que era o estado de equilíbrio térmico. Então, é uma simples substituição. Eu sei que vocês não vão acompanhar em todos os detalhes, essa não é a ideia. A ideia é de que depois. Facilmente, por substituição direta, vocês verão que a escolha inteligente de Gama permitiu tornar esta integral igual a 1. É determinar, né, não torná-la, né, determinar de que este valor médio desta função exponencial é 1. Tá certo? E sendo 1, o que, é que acontece? O logaritmo de 1 é zero. Então, eu tenho um logaritmo do valor médio da função. Okay? Vou seguir com os cálculos e aí eu faço uso de uma desigualdade que envolve funções convexas. Para o nosso curso, o que importa é de que para a função exponencial, a exponencial do valor médio de uma função, de, um, de uma variável aleatória, é menor ou igual à média da exponencial da variável. Tá? Então, isso sendo verdade, eu caio nesse tipo de resultado, nessa desigualdade que vem de antes, é que, é, aplicando a desigualdade de Jensen na igualdade que a gente tinha antes, a gente cai nisso aqui. Tá? E aí percebam a relação, a gente fica com beta, valor médio do calor, tá? calor trocado, maior ou igual a estas quantidades. E aí, aqui eu pulei vários passos de conta, é só conta, não tem mais nenhuma pegadinha, não tem mais nenhuma sacada, é só conta uh, simples. Não vou dizer que é de padaria, mas uma conta simples, passo a passo, vocês conseguem chegar que, fazendo o um cálculo dessa diferença aqui, a gente chega que, e aí apreciem, o valor médio, né? Então, esse é o valor esperado do calor trocado em realizações de ensemble, né, É maior ou igual a KBTLN de 2, tá? que é o princípio de Landauer. Então, Landauer nos dá aqui, no mínimo, na média, você vai gastar KT Ln de 2. Você pode perder até mais se você for descuidado, mas o limite físico é esse, tá? Na média você vai ter que desperdiçar na forma de calor Ktlm de 2, ok? Então, fica aqui, como vocês têm acesso às notas de aula, estou colocando e, e sartu também, então fica aqui um ótimo exercício para quem se interessar de fazer essa continha, né? não tem as sacadas todas, as definições e uh, detalhes mais não padrão né, de custos, uh, eu já coloquei aqui uh, de informação na transparência, o resto é só fazer a conta daqui e, e ver, verificar que realmente dá KTLN de 2. Tá? Então, muito bonito. Percebam, então, que esta autora, então, essa é uma prova de 2000, tá? tem várias provas. Essa prova de 2000, ela não fala qual foi o processo físico que fez levar todas as partículas de zero, de qualquer posição até a posição 1. Tá? Só fala do estado final e do estado inicial, e de que a troca energética entre o ambiente, que costumeiramente é chamado de banho, e a partícula é feita na forma de calor. Com isso, né, você chega no princípio de Landauer, que no mínimo você vai gastar KTLN de 2. Muito bem, então, <laughs> com isso posto. Agora, então, um, a prova. Demonstra para vocês que, de fato, é matem matematicamente provado que, se eu quiser apagar, apagar mesmo, não há mais nenhum recurso no universo que seja capaz de retornar de maneira determinística a informação que tinha antes. Eu vou gastar, no mínimo, KTLN de 2. E aí a gente volta para o demônio de Maxwell, que foi o nosso ponto de partida. Né? Então, Charles Bennett nos atentou para o fato de que a gente ignorou as mudanças de estado desse amigável demôniozinho aqui. Inclusive, depois eu descobri o, o porquê das es, escolhas das cores do demônio carioca. Algo me diz que tem relação com o Flamengo, sabe? Algo me diz, mas eu não sei, depois eu vou confirmar para ver se é verdade. Então, o que a gente agora, se a gente voltar para o demônio de Máximo e fizer o conto certo do ato de apagar que o demônio em algum momento vai ter que apagar porque sua memória é finita então aí quando você faz o cálculo da variação da entropia do demônio com a variação que os, de entropia que o seu sistema eh, sofreu quando você faz a soma o conjunto do universo demônio mais a, a, os gases né mais a, a, essa câmara bipartida aí nos dá um aumento de entropia para o universo. E assim liquida o um aparente paradoxo né? de que a Segunda Lei seria quebrada para esse cara. Então, vejam a beleza, mesmo com todas essas idealizações, né? aquelas que já foram provocadas por Felipe, eu acho que Felipe, bom, agora não vou me lembrar exatamente o nome de todo mundo, mas mesmo com todas essas idealizações, a Segunda Lei sobrevive. Quando a gente considera todos os elementos, todas as mudanças físicas que tiveram que ocorrer, que tem que ocorrer no nosso universo. Então, isso é muito forte, né? porque vejo o desconforto de, ah, mas o cara não tem como botar uma partição e não gastar trabalho, né? gastar energia na forma do trabalho. Não tem como levantar uma portinholazinha e não. Isso não existe. não é. é, é né? E mesmo assim, com todas essas idealizações, a segunda lei, Sobrevive no momento em que você percebe que fisicamente você a memória, né, o registro, o acompanhamento das posições e velocidades de todas as partículas vai requerer guardar a informação. E como esta informação precisa ser guardada em registros físicos, a cabeça do demônio ela é limitada, ele vai ter que apagar a informação, o caderninho dele vai ter um final aí a gente vai e <coughs> acaba gerando entropia e aí a segunda lei é restaurada, tá bom? E aí, isso é o demônio, exorcizamos, nós não, graças a Bennett, nós exorcizamos o demônio. Gente, apreciem quão forte é isso, né? Então, vocês levantaram com uma boa razão o desconforto com a, as idealizações e mesmo com Todas essas idealizações, a segunda lei pá, vai lá e resistiu, tá certo? resistiu, no momento em que a gente não deixou de considerar nada. Voltando lá para a máquina de Zilla, né, aquela máquina que, é, tinha, que saía daqui do plano é, filosófico, vamos dizer assim, e traria a possibilidade de ter uma máquina com rendimento altíssimo, né, de 100%, convertendo todo o calor. Em trabalho, a moral da história aqui é o seguinte: se você analisa tudo, né, a, perceba que quando a gente termina o ciclo, aquilo, aquele aparente ciclo que tinha sido terminado, né, que os, a, a, o sistema voltaria para o estado inicial, ele não voltou porque o demônio guardou na memória dele. A informação de que lado estava a partícula. Então, se a gente quer realmente restaurar, criar um ciclo para esse universo, então de que o sistema voltou, sistema do universo, demônio e a partícula na câmara. Esse sistema composto voltou ao seu estado inicial, o demônio tem que apagar a informação, e novamente, quando você vai lá na ponta do lápis, você vê que há um aumento de entropia no universo. Mas então, vem esse aspecto que é o que eu vou chamar novamente, lembrando que a frase é de Landauer, tá? que é: percebam qual é o papel da informação aqui. Informação, conhecimento, pode permitir ao demônio obter, extrair energia, convertê-la na forma de calor para a forma de trabalho integralmente porque ele possui esse conhecimento, tá? Então, notem o papel do conhecimento. Você tem informação, se torna, se demonstra um recurso, certo? Então, não um recurso como a gente está acostumado de que, ah, eu, eu, se eu levar o meu sistema físico de um estado A para um estado B, eu vou ter uma variação de energia tal que com a variação de energia eu sou capaz de realizar uma operação, um determinado trabalho. O recurso aqui é que, dado o conhecimento, você pode ser esperto o suficiente para rearranjar a sua situação para você explorar, ter ganho no processo que você deseja. tá Então, não é que a gente está queimando que nem aquela figurinha que é muito bonita, que tem um sujeito jogando carvão e zeros e uns na fornalha lá, na caldeira. Não é essa a ideia. A ideia é de que o conhecimento do estado do sistema te proporciona a possibilidade de ter ganho no processo físico que você desejar. Tá? E é por isso que, aí a gente volta, uh, porque eu queria passar esta referência, que eu notei que eu não tinha colocado a referência, é uma física que estudei, muito celebrada, muito citada, muito bonita, em que uh, Rolf Landauer, cunhou o termo de que informação é física. né? E é física. Ela, com informação, você pode explorar e ter ganhos para o que você deseja. Tá certo? E aí, aqui, essa figurinha. Só, aqui, a, gente, né? a gente tem uma pergunta aqui do Ricardo. Ele está tá dizendo o seguinte: nesse sentido, o ordenamento que o demônio faz para dar origem ao trabalho, que a princípio poderia ser retirado da diferença entre os gases, na verdade custa certo calor. É isso? No final, no momento que você requerer que ele tem que apagar energia, é, apagar a informação, Ricardo. Tá? Então observe bem. Da mesma maneira, gente. Então vamos apreciar isso. Da mesma maneira lá da pulguinha da catraca, certo? Se a gente tivesse. Uh, um, ali a pulguinha vai ficar subindo e descendo, subindo e descendo, subindo e descendo. Na média, ela vai ficar na posição estacionária, parada na mesma posição, na média, tá? Mas ela sobe e desce sobe e desce porque fica flutuando. O estado térmico, a gente vai falar disso já já. O estado térmico tem flutuações, tá? E aqui o que se está meio que se está tirando é com um desbalanço na orientação no estado térmico as flutuações para cima e para baixo, né, acima ou abaixo do valor médio elas têm igual probabilidade. No momento em que você cria um desbalanço, né, de, favorecendo que flutuações num determinado sentido sejam mais uh, prováveis do que em outro, né? Com esta informação, com esta maneira, você é capaz de extrair mais energia do seu processo. Se você tiver a capacidade de fazer isso e nunca apagar a informação, você vai ter ganho, tá certo? Você vai ter ganho. Mas, eventualmente, você vai ficar sedento né, por estar sempre extraindo essa energia, essa energia, essa energia. Em algum momento você vai ter que apagar. E aí, esse é, essa é a beleza. Né? Infeliz... talvez dê para falar amanhã não sei, mas é a beleza da natureza né? Ela pode até te dar você pode até achar que está enrolando a natureza né? porque você está violando para ah, é, é... como é que se fala meu Deus Para realizações individuais você estaria ah, violando a segunda lei, lembrando que a segunda lei então ter... tem que ser vista, como uma lei estatística, de você olhar a média né, dos resultados que você tem, das realizações, das repetições do seu problema. Né? Então, a natureza até te deixa ganhar uh, em algumas realizações, mas em algum momento ela vai te cobrar. No momento que você tiver que apagar, você vai acabar jogando tudo por terra, tudo aquilo que você ganhou, você vai ter que devolver para a natureza, que ela vai te cobrar. Tá? Essa é a beleza. Inclusive, existe: a gente vai ver já já o um nome de um resultado belíssimo, que é Christopher Jasinski. Tá? Já já a gente vai ver. E Jasinski tem um outro resultado, tão lindo quanto o que a gente vai enunciar hoje, em que ele consegue gerar um protocolo, uma maneira de você extrair energia. Ah, sempre ao seu favor, sempre, sempre superando a segunda lei, o que a segunda lei te limitaria, né? Você diz, ah, eu quero superar 90% das vezes. Já existe que te dá um protocolo de como fazer isso. Ah, eu quero superar, eu sou muito ganancioso, eu quero superar 99% das vezes. Ele te dá, você vai conseguir. Só que o problema é, em algum momento, é probabilístico. Não é que você vai fazer 100 vezes, as primeiras 99 vezes você vai sempre ganhar e só perde a última. Se fosse assim, cara, seria muito fácil, né? A gente encerrava, fechava a bodega e ia festejar o ganho que a gente tinha, o né? que a gente alcançou. O problema é que é probabilístico. Né? Em algum momento dessas aí, a natureza vai te cobrar né? significando que quando você fizer o experimento, na verdade, ao invés de ganhar, naquela realização específica, você vai perder e vai perder muito. Então, olha que louco, né? você pode projetar um protocolo em que 99% das vezes você tem a chance de sempre ganhar, e nesse 1%, a natureza ela te cobra tudo, e a segunda lei emerge novamente como uma lei estatística. Tá? Então, ah, bom, sobre esse resultado de Jazim, certamente hoje a gente não vai conseguir falar, talvez a gente fale amanhã. Vamos ver como é que anda. Então, seguindo, volto então, a, o convite é manterem perguntando, bem dinâmico, tá bem, eu acho que está bem interessante, então vamos continuar. E aí, chegar no grande, então, metade do curso para chegar aqui. Né? Então, a, duas aulas e meia, exatamente, estou né? vendo aqui o relógio está dando 57 minutos de aula. A, a gente chegou no momento de falar de termodinâmica quântica. E o porquê de falar disso, certo? Então, é o que eu espero convencê-los. Então, outro passeio no parque que a gente vai ter agora, talvez mais divertido, talvez não, aí vai de cada um, certo? de cada uma mas é a, a motivação de você dizer ah esse problema não é um problema só acadêmico é um problema real um problema de que a minha geração não a minha a minha até pode mas certamente a de vocês vai ter vai lidar com ela no dia a dia certo em que escala no sentido se vai ser todos os seus equipamentos provavelmente não né mas de, de alguma maneira você vai ter um contato com o que a gente chama da era da tecnologia quântica. E aí vem esse curso, eu vejo como uma escola provocativa, né? num dos melhores centros do Brasil de física. Então a gente tem que estar tá puxando vocês a pensarem, a se provocarem. Né? Então eu estou tentando fazer o meu máximo aqui. E o meu máximo é esse tipo de manchete, né? de que mecânica quântica alcançou o um macroscópico, certo? Então, claro, isso não desqualifica o curso de ninguém, quando você vai para um curso de física moderna, quando você vai para um curso de mecânica quântica padrão, a, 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 a apresentação, a exposição é de que é no mundo microscópico em que a gente vê as manifestações dos, das correlações dos efeitos quânticos e tudo mais, né? Só que o que a gente tem visto cada vez mais, e isso daqui é de duas semanas, três semanas atrás, 18 de junho de 2021, é um artigo na Science, certo? Ligado ao experimento do LIGO, tá? que foi responsável pela detecção de ondas gravitacionais, em onde eles apresentam resultados experimentais. De trazer um objeto de 10 quilos, 10 quilos, tá? é chegar ao seu estado fundamental. Então, quem já teve exposição de treinamento quântico sabe que o estado fundamental é uma propriedade quântica, certo? Então, é isso. Cada vez, cada vez mais, pelo que a gente tem visto, a mecânica quântica, os limites da mecânica quântica parecem não estar limitados aquilo que a gente, que Bohr, que Dirac, que Heisenberg, Feynman, pensaram, estavam expostos, né, de que seria algo restrito ao mundo microscópico. Tá? É óbvio que a gente está falando aqui em 77 nano Kelvin, é uma temperatura muito baixa, mas, gente. Muito prazer, a gente está falando de algo de 10 quilos. Então, quando eu vou comprar a ração para o meu cachorro, eu compro um saco de 10 quilos. Isso é macro. Tá? E aí, então, ó, da mesma maneira que quanto mecânica quântica está chegando nesse limite e tem sobrevivido, está certo? Tem sobrevivido. E só a experimentação, né? porque nós somos servos. Da natureza, só a experimentação é que vai nos dizer se há ou não limite da mecânica quântica com relação à escala. Volto a insistir: por enquanto, as evidências demonstram de que a mecânica quântica tem sobrevivido. Né? Ah, ao mesmo tempo que a gente está chegando no macro, a gente tem o um lado oposto. Nós temos o um lado em que a termodinâmica, esta velha senhora lá do século XIX, às vezes ranzinza que não nos permite tirar mais né, do que a gente gostaria poderia ter. Tá? Essa velha senhora está alcançando o seu limite, que é o do micro, do microscópico. Lembrem-se, termodinâmica, teoria fenomenológica, fundamentada na mecânica estatística, pensada para objetos macros. Né? objetos com número de partículas imenso, volumes muito grandes, né? mas de tal maneira que fisicamente a gente tenha densidades físicas finitas. Tá? Mas esse, essa senhora está encontrando, está tendo que enfrentar o seu limite, que é o do micro e o que isso significa? Olha, hoje a gente faz a gente infelizmente, não eu não faço nada, eu sou teórico, mas ah, no laboratório hoje nós conseguimos a sociedade moderna consegue construir objetos né, que operam sob demanda no regime quântico por intervalos de tempo cada vez maiores. Certo? Então aqui eu tenho um chip, eu estou mostrando uma foto de um chip de um processador quântico. No caso, esse é um chip supercondutor, mas não é o ponto de discussão aqui. E é isso que eu vou passar, agora a gente vai fazer esse passeio no parque de motivação. Lembrando que sempre houve, certo?, a discussão se motores biológicos, motores moleculares, como são chamados, né? se esses objetos teriam alguma influência ou teriam ainda. Uh, a manutenção de algum efeito quântico no seu processo que explicasse que tornasse o que uh, o seu efeito uh, dá, dá o resultado do que uh, se observa tá então esse tipo de discussão sempre foi descartada porque era história assim como assim objetos vivos estão são é, como se diz molhados e quentes né? e fora do equilíbrio uh, então, não tem como. Temperatura alta destrói mecânica quântica. Molhados significa que eles estão em emoções, em contato térmico com vários outros elementos, formando um ambiente. Então, isso é sabido gerar ah, descoerências, processos dissipativos, processos que levam a não observação, a, a, a borrar né, os resultados quânticos das médias estatísticas. Mas, cada vez mais, a gente, dado que está se observando no dia a dia em laboratório, tá? a gente está se perguntando: Pô, será que não tem? E eu acabei esquecendo, eu poderia ter trazido aqui, eu acho que é uma Nature, ah, em que autores trazem resultados ah, argumentando de que com mecânica quântica, e não apenas dis discretização de níveis, mas processos coerentes. Poderia se explicar o fenômeno da fotossíntese assim como a gente observa na natureza, nos níveis de eficiência, da maneira como opera. Tá? Não é um artigo muito velho, mas eu acabei esquecendo de procurar. Eu lamento. Mas não é difícil de vocês encontrarem. Então fica a provocação do Lailô. Enquanto a mecânica quântica enfrenta os seus maiores pesadelos com relação ao macroscópico, né? porque se é a teoria fundamental do tudo, né? O regime clássico tem que emergir dessa dinâmica quântica, então vamos ver até onde vai, né? E ao mesmo tempo a termodinâmica está tendo que lidar com antes no século 19 a gente só conseguia fazer canhão, caldeira, né, é... trem a vapor, aquelas coisas imensas e tal, e aí fomos progredindo na técnica. Nas resoluções e tal, e hoje estamos falando de objetos que trabalham sob demanda, escala de milímetro, esse de cá. Já já eu vou é, mostrar um que é de 10 milímetros, é, é, se eu não me engano. E, e aí a gente se pergunta: bom, mas como é então a troca energética? Porque termodinâmica é isso, né? Troca, você caracterizar e antecipar as trocas energéticas, né, os seus, o seu resultado, determinada operação, quando você põe as coisas para brigar, né, quando põe as coisas para operar. Então, vamos nesse passeio no parque, tá certo, gente? E aí é a coisa começar de que, para muitas gerações, essa ideia de tecnologia quântica era ficção científica, completamente ficção científica, Uh, dependendo do interesse, Sartu já comentou que pode até falar de teleportação, né? aí vai ao cargo da demanda da audiência. E o que eu quero mostrar para vocês é de que, não, não é ficção científica e também não é gozação. Né? Um computador quântico, que hoje seria a VEDET desta, desta máquina né? que o ser humano consegue construir e operar, e tirar benefício de, de efeitos quânticos também não é algo jocoso né como um gatinho dentro de um computador tá e bom só porque comentar aqui Gabriel botou um link bom não sei se perdeu deixa eu só ver se é parece ser esse não não é de 2014 acho que esse é mais recente tá é, Gabriel mas tem eu acho que tem outro, sim, o outro mais antigo. Deixa eu conseguir voltar aqui para minha tela, que eu me perdi. Gente, eu não sei onde eu tô aqui nas minhas telas. Vocês estão vendo o quê, pelo amor de Deus? Ah, voltou. A gente está vendo uma aqui. cadeia de montanhas. Ah, voltou, voltou. Voltou, né? Tá joia. Tá bom. Então, Gabriel, esse é um dos artigos, Tá. Então eu, não, eu vou evitar fazer isso abrir link para não. Eu, por sorte eu consegui voltar para onde eu estava. Então não vamos arriscar mais. Isso provavelmente não é determinístico, é probabilístico. Eu vou se tentar de novo eu não vou conseguir. Um aspecto aqui, não, não precisa se desculpar não Gabriel, eu é que sou ansioso e fui ver logo o link, mas depois eu posso confirmar. Então, essa coisa não é ficção científica, não é jocoso, tem questões filosóficas, tem, é o famoso gato de Schrödinger, né? assim, geração de emaranhamento, as implicações que isso tem, de estar vivo, morto, que estado é esse, é um estado zumbido, de que diabo a gente está falando. Né? A verdade é de que, em todos os processos que a gente vai constrói esses dispositivos em laboratório, tudo que a gente quer, quer é isso. É um estado quântico que apresente emaranhamento, né, para poder a gente explorar as correlações quânticas. Tá? Então, tecnologia quântica busca isso, explorar ah, os fenômenos, as coerências quânticas que não estão presentes em estados clássicos. É, desculpe se alguém se tem ofendido, mas eu achei muito bacana esse meme, então eu vou apresentar. Para alguns que não são da área do quantum, podem estar nessa, né? Putz, eu Já não aguento mais. Eu estou vivo. ninguém fale mais em gato de Schrödinger ou gata, né? É, pelo amor de Deus, já era, né? Já. Mas o ponto é esse, né? De que aquelas, aqueles aspectos que os fundadores da mecânica quântica se perguntaram, que eram só é, é, experimentos de pensamento, tá? Hoje estão se revelando é, possibilidades, certo? e é possibilidade mesmo então eu estou aqui com a capa da Time Magazine tá? de 2014 revelando de que foi lançado tinha sido foi naquele momento estava sendo lançado o primeiro computador quântico comercial então se você tivesse 10 milhões de dólares você poderia ter essa caixa preta aqui tá certo então aqui tem a escala humana só para vocês terem uma ideia na verdade, esse objeto é do tamanho de uma palma da mão, o chip é do tamanho de uma palma da mão. Você coloca assim e você consegue ver até as trilhas, a olho nu. Ah, o resto é para refrigerar, né? porque esse sujeito tem que estar, nesse caso aqui, a uma temperatura brutalmente baixa 30 milikelvin é, é uma coisa muito baixa. Mas é aquela coisa, né? Se você em 2014 tinha 10 milhões de dólares, certamente hoje você tem alguma coisa ainda. Então, por favor, antes de gastar o computador quanto me empresta um pouquinho, tá? vai ajudar bastante. E, e aí depois você negocia lá com a empresa o desconto para superar o um empréstimo, mas tirando essa brincadeirinha sem graça, ah, essa é a realidade. E a realidade hoje é que nós temos não apenas um mas diversos fabricantes oferecendo computação quântica. Então, ah, temos Google, D-Wave, eh, IBM, temos Microsoft e temos uma série de outras ah, que é bem provável que vocês nunca ouviram, porque são menores, estão mais especializadas em computação quântica. Tá? E esse povo está vendendo tempo de uso de máquina de computador quântico. Então, por exemplo, a D-Wave anunciou há pouco tempo atrás uma máquina tendo 2 mil bits quânticos. Né? A IBM está <laughs> oferecendo de graça, para quem quiser, entra no site da IBM, você pode gerar um algoritmozinho quântico, tá? brincar com isso e rodar nas máquinas dele. Google... A Google tem o que é tido né, como um dos primeiros resultados, é, ainda é fonte de debate: tá? de que se a gente teria alcançado o estágio em que as máquinas quânticas teriam superado de maneira ah, de não retorno, não existiria máquina clássica capaz de suplantar o poder da, da máquina, né? então é o que é chamado de supremacia quântica. Momento em que não há perspectiva alguma de que nenhum a, aparato clássico consiga atingir aquele nível de processamento. Tá? O termo supremacia não é bacana, porque está associado à supremacia branca né, americana, mas bom, eles conseguiram passar esse tipo de nomenclatura no artigo. E aí, como o tempo voa, agora eu já não me lembro se foi o um ano passado ou um ano retrasado, em que eles publicaram resultados. Uh, acadêmicos, né? nature, science, revelando esse dado que eu acabei de trazer para vocês. Tá? Em específico, é importante que se diga isso: uh, no resultado que Google trouxe, era um problema sem importância prática, era só uma, um teste de princípio, uma prova de, de princípio, tá? de que conseguiria-se. Aí há um debate. Tá certo? porque a IBM disse que não é supremacia, porque teria um, um algoritmo clássico que faria em dois dias tá? o que eles fizeram em minutos, tá? coisa assim. Então, a gente sai de uma escala de dois dias para minutos, em termos de ganho de eficiência, mas o que a gente tem é cada vez mais evidências de que há possibilidade de se conseguir construir computadores quânticos com número de bits suficientes, com robustez a ruído suficiente, com manutenção de tempo de coerência quântica por tempo suficiente para tratar de problemas úteis, né? Como quebrar criptografia né? baseado na decomposição de um número grande em seus fatores primos e tantos outros ou problemas de otimização de achar a resposta ótima para um determinado problema. Okay? então esse é o estágio atual tá? de, de, do conhecimento humano da, do que nós temos conseguido implementar em laboratório. e é tão realidade que aqui eu trago um mapa para vocês do que é o, o que a humanidade, né, exceto o brasil, né, aqui, a américa, do sul México não está presente é África infelizmente não também tá mas para nossa realidade o que importa é o Brasil você vê tá todo mundo coloridinho aqui e o Brasil né, fora desse desse aspecto né falta de política científica o Brasil já esteve nesse mapa de investimento certo no quanto tá? e hoje está fora por uma questão uma decisão governamental mas vejam as escalas, certo? A gente está falando de coisa de bilhão de dólares, né? Então vai ah, de bilhão ah, 1.2 Estados Unidos até a China que tem sido um monstro, um monstro completo ah, na busca de dominar essa tecnologia. Então porque está bem claro aqui vocês estão vendo, estamos falando de comunidade europeia, então, então é, é, é mundial. Tá? A gente tem algo verdadeiro acontecendo. Agora, volto a insistir: se a gente vai ter um laptop quântico, né? se o filho ou a filha de vocês, lá no futuro adiante, vai usar um computador quântico como laptop, isso ninguém pode garantir. Não sabemos nem se vai haver interesse, porque esses computadores que a gente está utilizando hoje são tão bons que para o público leigo, para o público comum talvez não haja necessidade, mas esse é o ponto, né? A gente está num ponto de revolução, de mudança, de paradigma das coisas, de realmente se falar em uma segunda geração de dispositivos de tecnologias quânticas, sendo a primeira revolução aquela associada aos transistores, tá? E aí, esse é um ponto-chave. Na dinâmica, no que a gente utilizou para a sociedade moderna, para a implementação de dispositivos usando fenômeno quântico, a gente só usou basicamente tunelamento quântico, a níveis discretos de energia. A gente não utilizou toda a glória né? em, em, em termos do que é realmente o sistema quântico, que são as suas correlações a gente ainda não utilizou a gente está em busca disso e o computador quântico é um que trai, traz mais visibilidade nesse aspecto tá mas de novo bom e é um ponto importante esse termo a tecnologia não é limitada só à computação quântica várias sociedades várias culturas têm discutido o uso de dispositivos quânticos para sensoriamento eamento na agricultura aplicação na saúde e isso meio que distinto do que seria aplicação para computação quântica para processamento de dados então é esse o ponto que nós estamos certo e aí o porquê de falar e tentar definir então o que é termodinâmica quântica porque até esse aspecto a gente tem que pensar o que significa falar de termodinâmica quântica então, de maneira mais rápida, vamos passar aqui quais são os ingredientes né, da velha e boa termodinâmica, dessa, vamos dizer, da termodinâmica clássica, né, que nem precisa ser tão clássica. Por exemplo, eu posso ter discretização de níveis, já já a gente vai falar do sólido de Einstein, tá? mas é um clássico no sentido de não ter correlações, não ter amareamento quântico, não ter essa característica que o. Um, que o mundo clássico não dá acesso, não existe. Então, dois ingredientes da termodinâmica nós temos estados de equilíbrio térmico. Esses são estados clássicos no sentido de que a ah, você a estatística da, do que você observa em termos de da, do observável de energia esse estado é completamente clássico, sendo discreto ou não. A estatística é clássica, não tem estatística quântica aqui. A gente tem outro aspecto que são as funções de estado, energia interna, entropia, e nós temos, obviamente, o velho e bom limite da termodinâmica. É, o, ter, o, né, o limite termodinâmico, né? não o limite da termodinâmica, mas o limite termodinâmico, que é aquela coisa de um número imenso de partículas, então matematicamente um número tendendo a infinito de partículas, um volume tendendo a infinito, mas salvando a física, trazendo características finitas para o meu problema, tá? Então, <laughs> o que é que a gente vê ah, na clássica, né? Tipicamente, é de que valores médios, certo? Eu posso ter, por exemplo, ah, aqui, então, eu tenho um observável a ah, de amor Tá, qualquer que seja, tá? e eu estou pensando nos seus valores médios. E aí, tipicamente, o que eu tenho é, bom, é, no laboratório eu posso tirar o meu sistema do seu, da, da sua situação de equilíbrio, então percebam que nesse eixo horizontal há o, a, a característica de tempo, tá certo? Coisa que tipicamente não tem na termodinâmica, porque Porque a termodinâmica está aqui, né? a termodinâmica usual, está no estado de equilíbrio térmico, aonde a gente, ops, perdão, há uma aparente estabilização, ter, tornando as coisas todas estacionárias aqui. Então perceba que para frente ou para trás no tempo, no estado de equilíbrio térmico não faz sentido por conta da natureza do próprio estado. Mas antes eu posso ter um sistema fora do equilíbrio, eu atuando no meu sistema, Tá certo? E aí, de repente, eu paro de atuá-lo. Atuar, então significa eu estou tocando o terror, aplicando um campo elétrico, uma força mecânica, né, fazendo o volume variar, seja lá o que for. Parei de atuar no meu sistema, e o que é que a gente sempre observa na natureza, né, exceto casos patológicos, mas ninguém vai morrer por conta de coisas ultra específicas. Né, o que a gente quer é generalidade. A gente tem que todo o sistema físico relaxa para o equilíbrio. Então, tendo o agente externo cessado, aquele agente que mantinha um sistema fora do estado de equilíbrio, o que a gente vê é uma relaxação. Então, a dinâmica espontânea é de relaxação do meu sistema. E por que isso? Porque estados de equilíbrio térmico são estados de máxima entropia. E isso é condizente com a segunda lei, a segunda lei da termodinâmica. Tá? Então ah, qual é o aspecto que eu quero trazer para vocês para conectar tudo para vocês entenderem que pode haver algum ganho né, ou motivação, ao invés de simplesmente jogar definições de trabalho e calor, Eu quero motivá-los, eu quero que vocês ah, façam o próprio julgamento, se faz sentido ou não, sair comentando de que é uma realidade ou de que tem um bando de gente que não sabe o que está fazendo, mas eu quero incentivar isso e não saber. Ah, eu tenho essa definição, eu tenho aquela outra, é a física do que eu quero provocar aqui. E aí, é isso que eu quero trazer aqui, a, a ideia do estado de equilíbrio térmico. Né? Então, se eu associar duas coisas, que é. A gente, o li... uma... Professor, a gente tem uma pergunta aqui no, no chat do Leonardo. Pode é... Tomar os limites termodinâmico, termodinâmicos das estatísticas de Bose-Einstein ou Fermi-Dirac como termodinâmica quântica. Qual dos dois? É que cortou seria? um pouquinho. Você podia repetir? Ah, eu estou vendo aqui. Tomar os limites termodinâmicos das estatísticas de Bose-Einstein e Fermi-Dirac que contam como termodinâmica quântica. Não. Você vai ver em instantes, Leonardo. O que é que eu quero? É, é, quando a gente fala esse jargão termodinâmica quântica, ele é muito criticado com razão por um aspecto de que a velha termodinâmica, né, ela já, a gente já pode incluir quântica nela. Eu volto a insistir, a gente vai ver o calor específico de sólidos, então o calor específico de sólidos no mundo clássico não tem dependência com a temperatura, tá? e na verdade quando você vai no experimento tem independência com a temperatura e a gente vai Einstein foi utilizou uh, um modelo de sólidos de eh, os, o conjunto de osciladores e conseguiu lindamente obter então a gente já tem na termo, se você ainda não fez termodinâmica quando você for fazer você já vai incluir coisas quânticas a termo, e aí é por isso que é tão criticado o termo termodinâmica quântica. Uma das razões é de que já existe quântica na termodinâmica que a gente conhece, tá? Mas, na falta de uma nomenclatura melhor, a gente tem utilizado esse termo termodinâmica quântica. E é por isso que eu tenho que falar para vocês o que é, é, o que se pensa sobre termodinâmica quântica. Então, essa é a motivação, tá bom? Um, beleza, Tomás? Posso seguir? Tá bom. Então, vejam, gente. Uma coisa que é importante: que muitas vezes a gente olha isso aqui e acha que é uma reta mesmo, né? Perde esse sentido. É de que não existe essa coisa estacionária, como tá posta. Se eu pegar uma lupa e olhar ali, se eu tiver um experimento com acurácia, né? Sensibilidade suficiente para ver pequenos desvios, eu vou ver algo desse tipo aqui, tá? Então, a. O que eu tenho aqui no eixo vertical é o desvio, então, o valor instantâneo daquela minha quantidade macroscópica, tá, que eu estou chamando de A aqui, do seu valor médio. Tá? E, ah, então, essencialmente, isso daqui são as flutuações em torno do valor médio. Então, no, na vida real, todo o sistema físico, você vai observar esse é o que a gente chama de traço temporal. Tá? Então, olhando aqui, oh, perdão. olhando aqui nessa parte, parece que nada está acontecendo, está tudo estático, né? mas na verdade não é isso. Tá? Na verdade, se você tiver acurácia, sensibilidade suficiente, é esse tipo de traço que você vai observar. E por que a gente não fica falando desses desvios, dessas flutuações? Percebam que isso aqui é um movimento completamente errático, tá certo? Não é, isso aqui é estocástico não é previsível, Por tá? Porque a gente não fica falando dessas flutuações o tempo todo, né? Essas flutuações térmicas. Por quê? Porque realmente quando eu vou olhar a escala disto daqui, né? tipicamente as flutuações que ocorrem no meu sistema, eu vejo de que no limite termodinâmico, naquele limite de coisas macro macroscópicas, isso é Nada, certo? Essas flutuações aí são risíveis, são realmente coisas muito pequenas frente, né, tipicamente, ao valor médio da variável, da quantidade macroscópica. Então, né, para todos os efeitos, assim, se essas flutuações, esses desvios são tão ínfimos, a gente uh, tem a sensação, tem para todos os fins práticos. De que a gente está a falar de um estado estacionário, um estado de equilíbrio térmico. Tá? Só que aí tem um ponto, okay? que é, bom, é, vem um aspecto que é a grande, o, o, o grande elemento da termodinâmica, é de que todos os valores observados nos estados de equilíbrio, né? então são valores médios, e são quantidades muito bem definidas, elas não ficam variando erraticamente. E de maneira apreciável né, durante o meu experimento. Tá? Então, é isso que dá, traz a robustez um, da termodinâmica. Né? Então, percebam que eu tenho uma associação de estado de equilíbrio térmico, então, eu só tenho, eu atingi uma situação de máxima entropia, eu só tenho flutuações térmicas, eu não tenho um agente externo tocando o terror. Tá? e eu tenho associado o limite termodinâmico um número imenso de graus de liberdade que acabam fazendo com que as flutuações nessas né, flutuações que a gente está vendo sejam suprimidas frente à média tá? então a gente nem precisa estar tá falando e aí nesse aspecto se eu não vou ter essa lupa para todos os efeitos não existe tempo mais nesse regime. Tá? está aqui nesta posição no tempo ou está aqui nessa posição do tempo não faz a menor diferença porque o estado de equilíbrio térmico é, nesse aspecto aí é imutável né? então perde-se o elemento tempo né? mas note que ele volta no momento em que a gente tira o sistema do equilíbrio né? Então, quando a gente perturba o sistema, tira dessa situação, dessa zona de conforto, vamos dizer assim. Claro que não existe isso, o sistema físico tem conforto nenhum, tem nada a ver, é um péssimo exemplo, eu lamento. As aulas, às vezes, têm isso, né? O sujeito vai. Bom, deixa eu voltar aqui. Então, quando eu tiro do equilíbrio, então naturalmente, aí sim, o tempo, né? essa seta passa a existir as coisas começam a evoluir e são perceptíveis né? muito bem mas bom vocês vão tentar entender eu espero que vocês entendam a, a motivação para estar tá falando de flutuações né e a gente está no contexto daquela pergunta que diabos é termodinâmica quântica certo eu preciso definir isso para vocês ou pelo menos tornar a coisa um pouco mais concreta de que a gente não está falando tanta besteira assim. E é um, como eu anotei aqui que Tomás comentou: assim, do que é que a gente está falando? Porque se eu olho experimentos, então aqui é uma, é uma imagem muito bonita de experimento calor específico, tá? em função da temperatura, um, do RAIF, eu roubei isso. É. Bom. E o, o limite clássico, né? o sentido. A, se a gente pegar o conhecimento clássico e aplicar para a solução desse problema, nos traria um calor específico constante de valor 1 e, claramente, ele está diminuindo, o que foi um dos grandes resultados de Einstein. Né? E é interessante, eu botei aqui quantum para lembrar o seguinte, que apesar de Einstein ter críticas ferrenhas à mecânica quântica, em especial à sua interpretação, né? Ele tem resultados belíssimos fazendo uso da mecânica quântica. Tá? Então, o calor específico em sólidos, volta a insistir, foi feito usando ah, o que ah, ele tinha de conhecimento de quântico na época. Então, é essa termodinâmica quântica que a gente está falando? Sim, é essa, porque isso é uma manifestação. Da, da, de características quânticas, certo? Mas é além. Então, eu volto a insistir, não é só isso. Então, quando você pensar, ouvir um seminário, uma chamada de termodinâmica quântica, se ela for mais moderna, então você sabe que tem elementos a mais do que esses que a gente vem utilizando para descrever a matéria, o estado de equilíbrio e tudo mais. Então, é além. Tá? E, então, do que é que a gente está falando? Então, eu espero que a próxima transparência seja mais clara para vocês. Percebam que quando eu estou falando de sólido, eu ainda estou na seara, estou lá no cercadinho da termodinâmica quântica. Da, opa, da termodinâmica, que é macro, número de partículas imenso, número de graus de liberdade explodindo. Tá, tá lá, então, está lá no cercadinho da termodinâmica, ninguém disputa isso. Só que quando a gente fala, então, de termodinâmica quântica, a gente está pensando, está muito distante do limite termodinâmico, então a gente não está falando, a nossa perspectiva não é de ter um número imenso ou infinito de graus de liberdade, a gente não está falando de macro, a gente está falando o que Sartu faz belíssimamente e vocês vão ter a oportunidade, ele deixou todo... Uh, o glamour que são os experimentos que ele né, que o grupo do CBPF tem feito o Brasil tem papel de liderança ponto de vista de experimental graças a Sartu graças a Ivan Chandinho tá? e o que é a gente está pensando em termodinâmica quântica é spin é elétron tá certo e a gente não está pensando de números grandes a gente está pensando realmente de números pequenos de partículas. Tá? É, então, esse é, o, esse é o primeiro elemento, a gente está longe do limite termodinâmico. Então, quando você pega o livro do Salinas, o belíssimo livro do Salinas, está lá o, estabelecendo o, a, a, o regime de validade daqueles resultados, a gente não está pensando nisso, a gente não vai evocar esse tipo de situação. E aí, vocês já sentem uma dificuldade, né? Então, se está fazendo algum sentido a aula, vocês percebam que o que antes era suprimido exponencialmente por conta do limite termodinâmico, a saber, as flutuações em torno do valor médio, agora eu não tenho mais esse direito, tá certo? Agora é um problema para mim, certo? Se eu não tenho este elemento que, tornava as coisas muito bem controladas, agora eu vou ter que sambar muito para conseguir tirar leite de pedra, né? fazer sentido de algo. E aí aqui é uma das, uma das tantas críticas à área de termodinâmica quântica, que é assim, para muitos, talvez alguns chamem de ortodoxos, eu acho que é natural, as pessoas foram treinadas a vida inteira a pensar dessa maneira, eu não vejo nenhum desconforto. Elas virem me criticar e dizer: não existe termodinâmica quântica da maneira que vocês estão pensando, porque termodinâmica, esta palavra carrega o limite termodinâmico, o número de graus de liberdade imenso, né, algo macro. E eu respeito, muito honestamente, eu respeito. Só que eu volto a insistir: a gente tem um estado da arte real de laboratório, vida real em que as coisas são feitas longe do limite termodinâmico tá? e a gente quer estabelecer o estudo, a gente quer predições, a gente quer melhorar estes dispositivos e a gente precisa entender as suas trocas energéticas, o seu desenvolvimento no tempo para ganhar, uh, um, uh, extrair o melhor possível desses dispositivos que a gente está operando. Então, Volto a insistir: na falta de um termo melhor, estamos usando termodinâmica quântica. Se vai permanecer esse termo, não sei. A área ainda está uh, se consolidando. Como vocês vão ver, a gente tem muitas questões em aberto. Todos e todas aqui são muito bem-vindos e bem-vindas a darem contribuições. Então, é uma possibilidade. Pode dar em nada, pode dar em nada. Né? Pode se revelar que não faz sentido. Uh, achar ou realmente assim, por certo, por óbvio, quando eu entrei na área, não havia nenhuma expectativa, pelo menos da minha parte, de que a gente esperasse uh, salvar alguma das leis da termodinâmica. Tá, e, e aí essa é a coisa bela da na, na natureza, né? Se você faz, e isso foi a pergunta, desculpe, vocês sabem que minha memória é horrível. Da aula passada, que eu não quis dar todos os detalhes, mas se você passa a ler as quantidades termodinâmicas de maneira apropriada, então, se você passa a ter uma visão estatística da segunda lei, então, o que eu posso dizer para vocês é de que, até o momento, toda vez que a gente puxou esse lençol, além do seu tamanho, ele não rompeu. Até agora, a gente não viu nenhuma quebra. Estatística da segunda lei. Eventos individuais, a gente já viu lá, a pulguinha já demonstrou que se eu vou olhar só eventos individuais, eu tenho a quebra da, da segunda lei toda hora. Tá? Mas, se for ver estatística, aí a conversa é outra. Tá? Bom, muito bem, então não temos isso. Então, Tomás, nós não temos isso aqui. Tá? É disso que eu estou falando, de termodinâmica quântica, de poucas partículas. Aí você diz, pô, mas Fred, você mostra lá um negócio de 10 milímetros, isso daí não é micro, né? Não, mas a Sartor aí faz com spins nucleares. Tá? Então, são implementações diferentes, são coisas diferentes, todos aqueles chips que eu apresentei para vocês são de dispositivos supercontores. Tá? Inclusive, eu, eu posso estar enganado, mas eu ouvi que o pessoal do CBPF estava com interesse de ter é, o desenvolvimento dessa plataforma aí. Eu torço para que seja verdade. O, o Roberto depois pode confirmar ou não. Muito bem. Um outro elemento, então, é de que isso é importante, que não está lá no sólido de Einstein, é de que a gente quer uma descrição de trocas de energia, na, da energética da coisa, que ocorra de maneira puramente, totalmente coerente Tá? Do ponto de vista quântico. Então, que você observe a manutenção de emaneamento, a presença, a criação e manutenção durante todo o processo. Tá? E aí, nos traz agora, percebam como são as coisas, né? nos traz agora uma nova fonte de flutuação. A gente tem uma fonte de flutuação, que é a térmica, que está sempre presente, ela agora é acentuada. Porque a gente não tem quem nos socorra, que era o limite termodinâmico. Percebam que a gente está num mato sem cachorro, né? A coisa está difícil, né? muito difícil, mas é a coisa dos grandes desafios. Né? Se fosse fácil, ninguém ia se interessar. E agora a gente tem um outro elemento, que quem já teve uma exposição básica de mecânica quântica sabe que é que quando a gente fala de sistemas quânticos a gente também pode ah, caracterizar a presença ver, verificar a presença de flutuações quânticas no problema tá então a gente traz um elemento de flutuação além do térmico algo quântico ainda tem algo ainda também tão ruim quanto ou tão bom quanto esse é o ponto a gente ainda não sabe processos de medição Agora tem um papel fundamental, porque a gente sabe que a medição pode alterar drasticamente o estado quântico. Né? Então, olha aí: né? temos tudo para fazer uma feijoada, e essa feijoada pode desandar e pode ah, ser deliciosa. Né? Então, esse é o ponto: a gente está aprendendo bastante coisa com isso. E aí é essa pergunta, né? Bom, mas as flutuações podem ser de alguma utilidade, né? Porque assim a gente tá introduzindo aparentemente problemas para gente. Né? Então lembrando o seguinte, a, como é baseada a expectativa da área? A base a expectativa da área é alimentada pelos resultados da computação quântica, não da, de, da simulação de sistemas físicos em computadores quânticos, mas de que a gente tem uma máquina que consegue superar o seu análogo clássico para o desempenho, a realização de uma determinada tarefa. Então, esse é um paradigma muito forte quântica, certo? As correlações, o, o caráter quântico do sistema. Pode ser um recurso, como a gente acabou de ver, a informação sendo um recurso né, no mundo clássico. E não é à toa que informação quântica tem um desenvolvimento muito, muito uh, acentuado né, na sua descrição, no seu entendimento. Então, Uh, vamos passar aqui, andar um pouquinho. Provavelmente de novo eu não vou conseguir terminar. Talvez esse curso não termine esse ano. Né? Lamento, o Roberto vai ficar muito zangado comigo, mas eu vou tentar fazer o meu melhor. Então, essa situação né, de explorar flutuações, de, de ver essas flutuações, ela é típica principalmente das, da situação de fora de equilíbrio. Né? E aí, onde a mecânica estatística fora do equilíbrio ela se encaixa bem, né, para trazer esses tipos de respostas. Então, aqui, vejam, esse curso, essa, essa disciplina nossa, ela toca diversos cursos da formação de um jovem físico, certo? A mecânica quântica, como o Sartum mostrou muito bem no início, deu um curso de. Um semestre em uma aula, a gente está falando da velha termodinâmica, a gente vai falar agora de aspectos de mecânica estatística fora do equilíbrio. Quer dizer, não, não tem como ser profundo, né? Só tem a expectativa de informar vocês. Eu não tenho, desculpem, se vocês esperavam ser informados, né? Um, não vai ser esse o tom do nosso curso, até porque não tem como ter formação em algo que está se desenvolvendo e coisas que a gente ainda está discutindo. Tá? Então, as, as ferramentas, a, a, a bibliografia, o acesso ao texto, aos textos está é, para ir todo mundo e quem se interessar pode buscar. Estou tentando mostrar os elementos né, que fazem sentido, que demonstram uma linha condutora para a atuação nessa área. Professor, a gente tem uma pergunta aqui no chat. Você quer responder antes de continuar? Pode falar. É, o Felipe perguntou o seguinte: todo estado quântico possível admite uma descrição ou representação a partir de estados quânticos coerentes? Ah, ótimo. Talvez o que o Felipe esteja falando é de estados. Na mecânica quântica, existe uma classe de estados, que é uma classe de é estados coerentes, que leva o nome deste tipo. Um, são estados uh, também, assim, não, não é apenas de estados bosônicos, tipicamente é mais conhecido de estados bosônicos, né? De sistemas bosônicos. Mas a gente pode construir estados é, coerentes fermiônicos e estados de spin uh, coerentes, né? Essa terminologia é coerente, então, ela, se for nesse sentido, um, Felipe. Que é esse estado tem a característica de, se você aplica o operador de aniquilação nesse estado, certo? Aniquilação de uma excitação, você tem uma relação de alto vetor alto valor. Né? Bom, tem dois aspectos, Felipe. Os estados coerentes, esses como eu acabei de definir, né? auto-estados do operador aniquilação, ou aniquilamento, eles formam uma base, na verdade uma base super completa do espaço de Hilbert. Né? Então, em tese, todo qualquer estado no espaço de Hilbert pode ser decomposto numa superposição usando uma base de estados coerentes que é essa que eu acabei de definir. Eu entendi a sua pergunta, esse sentido de que ah, e aí há um, realmente desculpe, eu não fui é, preciso o suficiente e isso pode gerar confusão. De o termo coerente remeter a esse estado coerente que eu acabei de falar, que é o estado coerente padrão, que é, é apresentado nos cursos textos. Né? Na verdade, o coerência aqui é, significa ter estados de quânticos que mantém o elemento de superposição. Tá? Um, na próxima aula, a gente vai falar um pouquinho sobre sistemas abertos, então eu tento tocar sobre esse aspecto, que é o efeito do ambiente sobre uma parte do universo, a gente vê tipicamente na natureza, é de criar um processo de descoerência né? ou de coerência. Aí tem duas escolas do português. Uh, né? então, e o que é esse bicho descoerência? É você ter, devido a ação do ambiente, aquilo que circunda o seu sistema de interesse e a interação entre essa parte do universo e o seu resto, tá? Você tem, <laughs> quando você olha a estatística dos resultados do seu experimento, né? Então várias realizações. Não existe mecânica quântica de uma medição, certo? Você só observa, você só tem segurança da natureza quântica do seu sistema se você fizer Estatística para você observar os resultados que você está obtendo. Ah, <coughs> Perdão, deixa eu só beber uma aguinha aqui, e provavelmente eu vou acabar me perdendo, mas é porque está seco demais aqui. Enquanto você, enquanto você bebe sua água, tem uma pergunta aqui no chat, -se. podemos? Não, não, senão eu não vou esquecer a pergunta de Felipe, né? Ah, tá. ah, que era de status coerentes, que então ainda não terminei. Tá? Então veja bem. Então concluindo, ah, esse estado de superposição, então típico de spin para cima, spin para baixo, você tem uma superposição que nem álgebra linear, espaço vetorial típico, né, que a gente tem. Quando você tem essa interação com o ambiente, o que você observa é que a estatística que você obtém dos resultados do experimento, ela se revela como uma estatística de estados que têm essa superposição destruída, né? Suprimida, ela é degradada à medida que você permite com o um tempo, o sistema, interagir com o seu ambiente com o resto do universo. Então, para ser justo com a pergunta de Felipe, o coerente era nesse sentido, Felipe, coerente de ter, manter a superposição, certo, presente, no estado físico o maior tempo possível ou em outras palavras para quem já teve também uma exposição mais formal manter o estado do seu sistema físico a pureza do seu estado do, do, do estado do seu sistema físico uh, um, um constante maior tempo possível durante a evolução então o coerente é nesse sentido e não coerente de estados coerentes Uh, que a ótica, por exemplo, faz muito uso. Tá? Então, agradeço muito uh, a pergunta. Tá? E a Amanda deu aqui que tem 10 minutos. Então, vamos ver a, a, a pergunta de Rodrigo. Sentido que foi colocado, termodinâmica quântica não faz sentido para altas energias, certo? Então, por que não, Rodrigo? Porque altas energias seriam um limite clássico. Pense bem, olha, um oscilador harmônico, um oscilador quântico harmônico, se ele está no número quântico 1 ou no número quântico 1 milhão 345, o número que você pensar, ele ainda é um oscilador harmônico quântico. Tá? Então, aquele, aquela velha maneira de se pensar no limite clássico como temperatura muito alta, H cortado tendendo a zero, ou números quânticos muito altos, ela não é tão apropriada assim, tá? Ela, esse tipo de análise de você levar a, o sistema a esse regime tem que ser vista com calma, porque às vezes se aplica, às vezes não se aplica, tá bom? É isso aí. Bom, gente, um, então deixa eu tentar continuar aqui. Um, só, então porque eu falei muito, mas a gente tem 10 minutos, eu vou tentar ser objetivo. Do que é que eu estou tentando aqui? É, eu estou dizendo que a gente criou agora um samba que tem a pandeiro, tem cavaquinho, tem porque antes não tinha flutuações quânticas, a gente agora colocou, a gente agora colocou o problema da medição, né? Então, o problema ficou complexo. E aí tem esse aspecto que eu trouxe, né? Da evidência de que sistemas quânticos Caráter quântico, correlações quânticas, coerência quântica, no sentido do que eu acabei de elucidar melhor, através da computação quântica, de que pode haver ganho em processos quando comparado com o análogo clássico. É isso que move a área de ir lá e investigar se a gente pode ver alguma dessas características quânticas como recurso. Mas um recurso com a mesma perspectiva de informação que a gente viu agora há pouco. Tá? E aí, descrição fora do equilíbrio, a descrição né, dessas flutuações, se a gente tem algum ganho, se a gente ao fazer a descrição do sistema físico a gente consegue responder alguma coisa, isso vem de muito tempo. Né? Então eu estou trazendo aqui mil, 1905, depois a gente tem 1928, 1930, 1957. As pessoas tentaram avançar no conhecimento, expandir a aplicação da termodinâmica para fora do regime de estados de equilíbrio. E toda vez que a gente fez isso, mesmo que de maneira aproximada, mesmo que em situações bem específicas, por exemplo, situações do que a gente chama do limite de resposta linear, ou regime de resposta linear, aquele no qual a perturbação que você aplica no seu sistema ela é tão pequena que a resposta do, res... do... do sistema físico a essa perturbação vai ser proporcional à perturbação. Então, em outras palavras, se eu dobrar a perturbação, o que eu vou ver de resposta. Né, do meu sistema físico vai ter sido dobrado e assim por diante, tá? E a gente tem inúmeros exemplos aqui de ganhos conceituais na análise, né, de situações de que eu tiro o meu sistema físico do equilíbrio, mas pouquinho, pouquinha é coisa, tá? Em resposta linear, em geral é bem pouquinho. Então a Einstein deu contribuição no movimento da partícula browniana, né? Então a gente tem conhecimento da constante de difusão, entendimento em termos de flutuações. A gente tem também exemplos em circuitos elétricos, tá? Correntes espontâneas devido às flutuações térmicas presentes. A gente tem o que eu vou tentar apresentar para vocês ainda hoje a hipótese da regressão de Onsager. Um tá? A gente tem um teorema muito bonito. É elaborado por isso eu não vou apresentar que é o teorema de dissipação e flutuação de Callen em cubo tá? o mesmo Callen que eu citei na aula passada o mesmo Callen o Herbert Callen uh, do livro texto padrão tá? também deu contribuições e aí é essa mensagem que eu, provavelmente eu vou terminar a aula de hoje com ela né? então uh, o que o Zager fez na análise de eu tenho um sistema em estado de equilíbrio térmico. Eu vou lá, eu, um agente externo, perturbo ele bem fraquinho, né, para garantir que eu ainda estou no regime de resposta linear. Então, eu, agente externo, vou lá, movo o meu sistema físico, perturbo o meu sistema físico, e eu vejo, eu observo como é a resposta desse sistema no retorno dele. Ao seu estado de equilíbrio, que pode ser um novo estado de equilíbrio se eu mudei as condições impostas ao sistema, ou pode ser o mesmo estado de equilíbrio anterior, porque eu apliquei a força e tirei e as condições retornam a ser as, as condições anteriores. O que o Gonzaga conseguiu mostrar é de que, no regime de resposta linear, nesse regime, não, não é possível distinguir, olha a beleza, né? não é possível distinguir. As flutuações espontâneas devido ao estado de equilíbrio térmico, devido à interação do nosso sistema com o seu ambiente, aquelas, né, aquelas coisinhas erráticas que a gente tinha presente lá no traço temporal. A gente não consegue distinguir essas flutuações da flutuação, né, do desvio que um agente externo gerou no estado do sistema físico, se ele for pequeno. Tá? Então, percebam, esse é um resultado muito bonito de você ter a resposta para o retorno ao estado de equilíbrio, devido a um agente externo atuar no seu sistema físico, com algo espontâneo de equilíbrio, de você ter as flutuações ah, associadas àquele estado de equilíbrio térmico. Então, qual é o ganho, o ganho conceitual aqui? É de que, se você já fez a caracterização, no seu sistema físico, a saber se você sabe como as flutuações espontâneas do estado, quando você observa no estado de equilíbrio térmico, elas ocorrem, então tipicamente com funções de correlação deste tipo, então você compara o desvio da sua variável que você tem interesse num determinado instante de tempo com outro, vê a correlação entre eles. Então, se você fez esse tipo de caracterização... Você vai saber como o seu sistema físico responde se você estiver aplicando uma perturbação, uma força, um campo, ou qualquer coisa que seja, tá? e ela, a condição, o regime dessa força seja tal que o sistema vai responder linearmente, está no regime de perturbação fraca. Então, conhecimento das flutuações térmicas em torno do estado de equilíbrio. Nos dão informação de como, é, conhecimento nos dá informação de como o sistema físico vai retornar para a situação de equilíbrio. Tá? E aí eu vejo que Josi já apareceu, isso significa que o meu tempo já era, e é isso. Então, não conseguimos chegar ainda, né? mas um dia chegaremos. Tá? Mas eu acho que o ritmo tá, tá, tá muito bom. É... Acho que o pessoal pode até opinar no chat. A gente vai parando, vai respondendo as perguntas e está indo muito bem. Também não dá para correr e atropelar tudo, senão nem entra, né? É, bom, vamos lá. Eu espero que a maioria concorde com você. Obrigado pelo comentário. Ó, o pessoal está falando aqui, ó. O ritmo está bom, sim. A discussão está boa. Bom demais, professor. Vários feedbacks aí positivos. Tá bom. Gente, Obrigado a todos. Nosso horário acabou. E ó, pelos feedbacks eu acho que está tá fluindo bem, Fred. Tá bom, só que o problema é que vocês vão ter que ficar comigo até o Natal, então. <risos> <risos> tá. Tchau, gente. Tá, gente até, Abraço, amanhã, até amanhã. Então. Tchau, tchau. Tá ótimo, Fred. Muito obrigado. Até amanhã. Até amanhã, Roberto, é. Josi e Amanda. Tchau, Arthur. Tchau, Amanda. Obrigada pelo... Tchau, pessoal. Tchau, Amanda. Tchau. Obrigado. Tchau. Nada, pessoal. Até amanhã.